queremos mostrar por onde vocês podem conhecer esse trabalho que eu acho extremamente importante para quem é do rock. Para quem não é também. Qual a relação de vocês com o rock? De amor e paixão. Porque, como dizem a nossa banda preferida, que é o Maiden, que aliás coincidentemente no coração deles dois, nossa vida é rock and roll, né? Já diz ali, nossa vida é rock and roll, então é amor em vídeo, em foto, shows, amizades que fizemos ao longo. Eu nunca liguei para isso. Aliás, eu ia já desde os anos 70 em shows, vi o Oswaldo, vi o Cornelius e todas aquelas férias quando eram assim, naquela época, anos 70, eu nunca fui, o máximo que eu fui me aproximei deles foi, meu, showzão, tu falou, nunca levei nada, nunca assim, nunca gostava de carregar nada. Depois com ela eu peguei o gosto. E, poxa, eu tava junto, não tenho muita coisa. Vamos tá tudo guardadinho aqui, né? Porque ele tem histórias mil aí de meio de Brasil. Até a gente contou algumas para os outros, ele falou, nossa. Era coisas do rock and roll, né? Vocês acabaram então ficando amigos? Os Oswaldo, né? Si mesmo, ela também é um grande amigo. Ela é uma de conversar muito. Coração. Uma pessoa muito maravilhosa. Deu muita força em tudo. Todos, aliás, justamente por causa da fotografia, da filmagem, que nós ganhamos, ainda bem, um carinho dos artistas, né? As pessoas que a gente via no palco, e eu mesmo, e ela só comentava eu, tal. Agora, pô, Olinda, beleza, né? O Serginho Raio, o texto, pô, legal, é bom, Olinda, ser isso, pessoal. O Valdão, os Absolutos, tem essas, hoje em dia, amigos. É isso aí, galera. O Limão deu o recado, né? Amigos. Amigos do rock and roll, amigos pra vida toda. Amigos também do seu. E hoje tem que conhecer o rock and roll para. A gente está muito feliz com essa banda que vai entrar aqui, que é Made in Brasil. Eu só quero agradecer rapidinho a todo mundo que ajudou que tudo isso acontecesse. E a nossa equipe, da produtora Bolívia Cátia Rock, ao Centro Cultural da Penha, Valquíria Nelson, a todos os amigos, toda a mídia, todo mundo que deu uma força imensa pra mim. Eu tava lutando por esse dia e consegui. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês aí que deram essa força. E a gente vai fazer esse rock and roll agora ferver. Uhul. Made in Brasil! Vocês querem rock? Yeah! Está aqui para celebrar a vida do amigo Bolívia.
perceber no seu rosto algo mais que eu quero saber. Pensa que eu sou bobo, eu não vou ligar. Você sai com outro e eu não quero te ver mais. Você não falou demais, nem mais. Não sou um palhaço, não estou capaz de chupar. Não, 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 eu não. Oh,
São Paulo, boa noite. Obrigado pela presença. Big Brasil, mais uma vez aqui na zona Leste. Mais uma vez aqui no Martins Pena. A gente tem um histórico aqui de vários shows, inclusive comemorando os 20 anos, há 35 anos atrás, a TV Cultura nos presenteou com a filmagem do nosso show aqui, que está no YouTube até hoje. E é uma alegria muito grande estar aqui em São Paulo, poder ter novamente público nas apresentações. E é uma alegria também participar desse tributo a esse grande amigo, o fotógrafo Bolívia, agitador cultural também, um cara sensacional. A gente vai levar a música principal do álbum de 78, Corséia Desvairada.